aqui nascia, seria para sempre inesquecível. O mestre já sabia que a profecia então se cumpriria, que com um beijo Judas trairia aquele que veio mudar as nossas vidas. E ao cair da tarde, se ouvia, o mestre então dizia: ó Pai, passa de mim esta agonia, aproximam-se meus inimigos, a hora então chegou, o inferno será vencido. Assim diz o meu Senhor. E levaram meu Jesus, crucificaram numa cruz. O véu do templo se rasgou, o dia negou sua luz. E mataram meu Jesus. Ressuscitou.